quero comer pipoca de chocolate. Pipoca, pipoca. Vai, vai, vai. Ei, pessoal, eu vim na moral vender um instrumento pra ficar legal. Se você gosta de cantar, vem se animar. Instrumento Pingemex, você vai gostar. Menino gato, lagartixo, seja corujita, você vai se amarrar. Agora já chega que eu vou trabalhar. Pessoal, a loja de instrumentos está aberta. Pode vir comprar o instrumento que você quiser. Yes! Se você gosta de cantar. Nossa, eu vou falar pra mamãe fazer essa pipoca de chocolate. O vendedor de instrumento, eu quero! Yupi! Instrumento demais! Nossa, é a Ventinha mesmo! E tenho esse também aqui. Qualquer um. Qualquer um? Uhum. Esse aqui é muito bom pra quem tá aprendendo a tocar agora. Eu quero. Então, beleza, então. Mas... Cadê o dinheiro? Ah, pera, vou te dar. Pera. Ixi, eu não tenho um bolso também, eu não tenho dinheiro. Não tem dinheiro? Não. Então não tem como levar. É R$5. Deixa eu guardar aqui de novo, ó, que trazer o dinheiro ele leva. Uhul! Cadê meu porquinho? Cadê? Ué, cadê ele? Ah, ele tá aqui! Bem-vindo, porquinho! Agora sim! Instrumento lá no meio! Ei! Ei! Oi! Aqui o dinheiro! Hã? Ah, tá! Nossa, R$10! Isso! Ó, você tem R$5 de crédito na minha mão, beleza? Aproveita bastante! Olha que interessante! Isso! Ó, mais um cliente feliz! Yeah! Mais uma venda concluída! Yes! Uhul! Uhul, agora eu vou tocar bastante! Olha que demais! Vamos pensar aqui. Vou tirar aqui. Vou tocar meu instrumento. Vou ir pro meu quarto. Yes! Beleza, então. Uhul! R$10! Demais! Beleza, muito obrigado. Um instrumento, yes! Agora eu vou poder descansar um pouquinho. Agora
reais de crédito na minha mão. Uhum. Então, você pode levar dois desse. Olha que demais, obrigado, obrigado. Isso, aproveita bem, beleza? Olha! Au, cuidado, rapazinho. Isso é tudo alegria. 10 reais, uhul. Agora eu vou cantar. Vamos pôr aqui e vamos tirar. Aqui. Oh, interessante. Olha o pandeiro. Vamos abrir o outro. Pará. Como que canta, será? Comprou dois! Ai, pera. Lucas! Não, calma! Lucas! Eu cheguei tarde do serviço, Lucas! Eu tenho que dormir um pouco! Você! O pandeiro também? Não! Não acredito! Pera aí! Já volto já! Chega! Ó! Oh, quer 50 reais dos dois? Não quero! Não quer 50 reais pelos dois instrumentos? Nem pensar! Peraí, deixa eu pensar aqui! Um real é muito pouco! Não, é 50! E 50 é muito pouco também! Peraí! Eu tenho uma proposta melhor! 100 reais! Te dou 100 reais pelos dois. 100 reais. Olha, 100 reais. Beleza? Eu quero. Yes! Uhul, vou poder descansar agora. Pro meu balcão. 100 reais? Oh, uhum. 100 reais? É. Nossa, agora eu vou vender instrumento legal pra vocês. Espera aí. Olha aqui. Olha esse violão pra você tocar em noites de lua cheia. Olha o violino. Quer ter um violão. Violão. E por seus dias de rock pesado, uma guitarra. Meu não, Lucas, não! Esse instrumento!
Tá. Só tem um jeito. Se você não pode contra ele, se junte com ele. Uhul, vamos lá. Agora aquela canção muito legal, Lucas. Ah, legal, legal, legal. Deixa, deixa a minha super legal. Yeah.